Para Shad de Barim, ele -de -barim diber, Moshe, El Col, Israel. Y e esas son las palabras que dice Moshe para todo Israel, Bebera Be y Ardén, do otro lado del río Jordán, o antes de atravesarlo, Bamidbar, Barabá, Mol Suf, etc. ¿Por qué dice ele, -de -barim, ele Esas son las palabras que dice que veo excluir alguna cosa. De alguns pirushim orachaim macados eu vou falar apenas dois, o segundo e o terceiro. O segundo pirush que ele diz é o seguinte, que durante todos esses 40 anos Moshe Rabbeinu nunca falou como repreensão forte com eles, mesmo que a gente encontrou que de repente chamou eles, chamou na morim olhem escutem perverso mas isso era só para um grupinho de pessoas não para o povo, o povo geral e assim diz no Zohar traz mas para todo Am Israel não falou kashot não falou de forma dura repreendendo eris só aqui por isso diz ele a Devarim essas são as palavras que falou Moshe de forma mais Severa con el pueblo, reprendiendo al pueblo, y por eso está escrito el de Barim. Segundo pirucho que voy a hablar para ustedes... oye, nos incina el de Barim, nos incina un valor, perdón, un número dos días que fue escrito este Sefer de Barim, todo un libro, todo un quinto libro, ¿cierto? Pues su versículo dice. Cuando comenzó Moshe a hablar, él ¿eh? le ¿cierto? Bahí be arbaim versículo 3 y fue en el año 40, beasteas al jodes en el décimo primero mes, bejada jodes en el primer mes, décimo primero mes, del año 40. Y todo el mundo sabe que Moshe Rabbeno faleció en el día 7 de Adar. E desde o décimo primeiro mês, contando desde Nisan, é o mês de Shvat. E desde Rosh Hode Shvat até Zainadar Adar, dá exatamente 36 dias. Justamente nos ensina a palavra L. L, o valor numérico da palavra L é 36. L, Advarim, que 36 dias Moshe Rabbeinu, demorou para repreender o povo e dizer todo o livro o quinto livro da Torá, o Sefer de Varim. Isto é para a primeira parte. Temos uma segunda parte nesta peraşá. Muito interessante aqui. Presta atenção que está ligado também com Be'av. El versículo cuando Moshe no comienza a reprender un povo, no capítulo 1, va y va indo, va y va y va y. Va. Él llega na questão dos espiões. Él fala a partir do versículo 30 más o menos, no, perdón, eh, sí. Eh. a partir do versículo 20 e pouco até o versículo, inclusive, 37, 38, vai falando sobre o pecado dos Meraglim. No meio dos pecados Meraglim. Diz o versículo assim, no capítulo 1, versículo 37. A gente também ficou furioso, só ficou furioso com vocês. Y dice que todo, yo, toda persona de 20 a 60 va a falecer en ese desierto durante 40 años. También para mí se fi en el Big Le mor, diciendo que mató También vos no esvirá la pregunta. os me farcía pregunta. Moshe Rabeno no pecó en los meraglim y por qué ese, ese pecado de Moshe, que es la cuestión de la piedra, está citado aquí en el medio, que tiene a ver con la meraglim, el fato que también conmigo. Entonces, un ramban dice, así trae Zora un ramban dice que en verdad eh, eh, que está diciendo más una? O sea, una vez vos se dejaron con la cuestión de los meraglim, más una con la cuestión de agua y por causa de eso yo acabé de deslizando. E não vou entrar na terra de Israel. Mas Dora diz, não gosto desse piruço. Por quê? Porque justo no meio da questão dos espiões é citado este versículo. E diz Dora a cada eu vou explicar para vocês. Se si Moshe Rabenu tivesse entrado na terra de Israel, assim consta nos Midrashim, ele cita aqui a Fonchi, Midrash Raben, Bamidbar, e Moshe tivesse construído Betamigdash, Todo lo que fez Moshe no fue destruido. Así consta también en la Guaraná fe. Todo el um mishkan, por ejemplo, estaba no que fez Moshe no fue destruido. Fue guardado, fue enterrado, pero no fue destruido. Si el Betamides Moshe estuviese entrado en Israel, el Betamides iba para siempre. Por Porém, si Am Israel pecase, ¿qué iba a acontecer? Hashem fez un. Favor para Moshe, que Moshe no construyese, porque así furia de Hashem fue contra las paredes. Shafaja mató al eh, Tzimbabanim, como dice Midrash Noteilim. Mismor le Asaf Felokimba, Uga, Imbenajateja, llegaron a sus... Destruyeron su templo. Mismor, pregunta ¿Quién Quina le Asaf? lamentación no es mismor. Mismor nos vem ensinar, porque Mismor cantico, cantico que a jogou sua fúria em cima de madeira e pedra. Então, se o povo de Israel não tivesse pecado nos Meraglim, então não tivesse esse dia triste de não E a força do mal não estaria tão forte, então você poderia entrar em Eretz Israel, construir Tamikdash, e o um Israel não ia ter galut. Porém, como a Israel pecou no meio de nossos espiões. E agora, agora transformaram o dia de Novi Edeav, um dia triste e próprio, para o lado impuro do mundo, punir a Israel pelos seus pecados. Então agora vai ter punição. Se Moshe vai entrar em Eretz Israel, o Betamigdash não vai poder ser destruído. A fúria vai em cima do povo e as pessoas. Por isso, Hashem, isso que diz Moisés, Biglalchem. Por sua causa, por seu pecado espião. Ah, está certo que Moshe deslizou com a água da pedra, a pedra e tudo mais. Mas às vezes, tem coisas que acontecem justamente por. Diz este, este que diz o versículo. Gambi tanafashem bignalhem. Ponto de reflexão. Muito interessante a explicação do Rahaim aqui, no meio da questão dos maragrim, o falecimento de Moshe. Shabbat shalom.